E aí galera, mais uma vez aqui estamos no Adriano, aqui no Rota 11, arrumando aqui o quê? Pastilha de freio, né? Você acelera, tem que frear. Falta fazer o dianteiro, mas o dianteiro vai ter que aguentar mais um pouquinho. É de manhã, de noite, não suporta, né? O troço é desgasta, não tem jeito. Bom, a pastilha é feita para gastar mesmo, né? Frear e não gastar muito disco, né? Pra isso é pastilha, né? Sim, aqui o Adriano tava me dizendo que a pastilha melhor, mais macia é a Cobrec, né? Tá vendo aí, gastasse aí um pouquinho mais, já tava no ferro, tava no... ferro, né? Tava pegando direto ali já, né? Cuidar bem do aparelho, né? Senão daqui a pouco ele também se entrega, né? Botando pecinha boa. Agora aqui nós vamos fazer um atendimento de emergência aqui. Vamos botar essa pastilha aqui porque gastou tudo, ficou ferro com ferro.